amigos, eu sou Juliano Borges da JB Acordeões e estou hoje novamente aqui na Músicos Autênticos para mais um episódio de A Escolha. Hoje para falar em especial desse instrumento, desse acordeon marca Escandale, quarta por quinta voz, duplo cassotto com baixos em L. Então vamos dar uma breve informação técnica, teórica desse instrumento. Esse acordeon fabricado nos anos 90 é um dos modelos da Escandale mais cobiçado pelos acordeonistas do mundo todo. Super sexta L, anos 90. Esse acordeon é quarta por quinta, duplo cassotto com baixos em L. O que é duplo cassotto? Quando a gente fala em duplo cassotto ou cassotto simples, muitos clientes ficam em dúvida, enfim. A gente recebe muitas perguntas na JB Acordeões, o que é cassotto, qual é o sentido dessa palavra, qual o rendimento dessa configuração, enfim. Cassotto, no linguajar italiano, é segunda caixa. Então, quando um acordeon é cassotto, seja ele simples ou duplo cassotto, ele tem uma segunda caixa na parte interna do acordeon. Quando duplo cassotto, que é a configuração desse acordeon, nós temos dois caixilhos lá dentro. Os caixilhos são aqueles caixilhos onde vai as palhetas, o musicamento, as chapinhas, onde vai a música que sai o som, né, com a pressão do ar. Então, num acordeon que não é cassotto, sendo ele em quarta voz, os quatro caixilhos ficam em pé. Quando o acordeon é duplo cassotto ou cassotto simples, vamos falar de duplo cassotto, que é esse acordeon aqui, dois caixilhos ficam em pé e dois caixilhos ficam na segunda caixa, ficam deitados, aonde forma uma segunda saída de som. E por isso o rendimento é incrível, com pressão de som, com corpo de som, quando cassotto. Um acordeon quarta voz, nós temos clarinete, basson, piccolo e mais um clarinete. Um basson e um clarinete ficam nessa caixa, nessa segunda caixa, né, que é o cassotto. E o piccolo e o outro clarinete ficam em pé. Então vocês podem verem aí nas fotos o que é um acordeon duplo cassotto. Vocês estão vendo dois caixilhos em pé e vocês estão vendo a segunda caixa onde vai aparecer só um caixilho, né, mas o outro está por baixo, deitados. E agora vocês vão ver a diferença de um acordeon que não é cassotto, né? Aí está a foto de um acordeon que não é cassotto, então vocês estão vendo os quatro caixilhos em pé. Ok? Baixaria. Quando se fala de baixos em L. Baixos em L também é uma configuração, é uma tecnologia que foi criada nos anos 90 pela própria Escandale, né? E o formato dos baixos em L é justamente o que vocês estão vendo aí na foto. Você vê um caixilho, né? O caixilho do contrabaixo deitado sobre os demais caixilhos. Então ele faz o formato de um L, né? E qual a diferença de um acordeon com baixos em L para um acordeon que não tem os baixos em L? Tá? Primeiro a gente vai mostrar aí a foto de um acordeon que não é em L. Tá? Vocês estão vendo aí, ó. Esse acordeon, ele é um acordeon em quinta voz, a baixaria em quinta voz, porém não é essa tecnologia de baixos em L.
a diferença dessas duas configurações, baixos em L ou baixos que não são em L? O que que ela nos traz? O que que ela nos proporciona? Qual a diferença? Alguns dizem que é mais grave quando baixos em L. Sim ou não? Não. Eu já peguei acordeon com baixos em L que não tem tanto grave no som, e já peguei acordeon que os baixos não são em L e tem um super grave. Outra pergunta que a gente recebe com frequência aqui na JB Acordeões: se é verdade que o acordeon com baixos em L, a resposta é mais lenta na hora que você faz uma frase rápida, por exemplo. Verdade ou mentira? Verdade ou mito? Não é verdade. Ao natural, pelo fator de quando baixos em L, o contrabaixo, ele tem uma saída muito grande de som. Então, essa saída deixa, sim, esse som do contrabaixo um pouco mais grave. E ao natural, o som grave, ele tem um pouco de lentidão em relação ao médio e o agudo, né? Então, dá essa impressão, sim, de resposta mais lenta. Mas, na teoria, não é, e na prática também não. Então eu diria que não é resposta mais lenta, não, quando um acordeon com baixos em L. Como eu falei, eu já peguei acordeões que não tem baixos em L e tem um som, às vezes, mais grave do que um acordeon com baixos em L. Então é uma diferença de configuração, eu diria, apenas. Acordeon Scandale Super Sexta L, anos 90, com captação AZS Power 109. Esse acordeon encontra-se disponível aqui na JB Acordeões. Se eventualmente você nos contatar e esse acordeon já estiver sido vendido, nós teremos com certeza outras opções, talvez não na mesma marca, não exatamente nesse modelo, mas nesta mesma configuração, ok? Deixe a sua dúvida nos comentários para a gente fazer os próximos vídeos. Alguma dúvida que você tenha, alguma pergunta que você queira esclarecer na hora de você comprar o seu acordeon, pode nos contatar, aí está o nosso contato. Não esquece de seguir a JB Acordeões no Facebook, também no Instagram, e ativa o sininho aí do canal do YouTube, da Músicos Autênticos, para receber todas as notificações, porque todas as quartas-feiras, às 15 horas, nós estamos aqui apresentando tudo sobre acordeon. Novo episódio na próxima quarta-feira, não perca! Grande abraço a todos e até quarta-feira que vem!